por dentro com ele. Só por dentro. Só por dentro. Isso, pega, isso. Pega por dentro e vai tateando. Vai por dentro e vai tateando. Comi catar, mano. Isso. Deu ruim, vai no bicho dele. Começa a dar de achar.
lanterninha dele, se tá bom, se fica no chão. Começa a dar DH nele, senhor. Bora. Bora. Um bico de baralho aí, senhor. DH, velho. Aí, ó. Vamos lá, entra. Entra pra dentro. Vambora, velho, nós estamos contigo. Thank you.
Bora, Wendel! Ok, ok. Vai, está filmando aí, né? Cinturão é nosso!